Irmãos de Deus, sejam bem-vindos para mais um Evangelho no Lar. Que os espíritos de luz e os trabalhadores da casa venham permanecer conosco durante mais um Evangelho. Separe seu copo ou sua jarra de água para que possa ser fluidificada durante nosso Evangelho. Como mensagem inicial, foi escolhida uma mensagem do livro Vigilância, de Divaldo Franco, pelo espírito Joana de Ângeles. A mensagem com o título Por que Queres? E capítulo 14. E ela fala o seguinte: há naturalmente em todo intercâmbio uma reciprocidade de sintonia. A lei de identidade moral e emocional responde pela comunhão de ideias entre aqueles que participam do mesmo comum. Mantém o indivíduo um salutar padrão mental e comportamental superior. E de forma alguma, os espíritos, doentes e ignorantes, encontrarão campo para os seus desideratos perniciosos. Em toda a área de comunicação, a mensagem somente é recebida porque ele permanece na faixa de registro. Ante, portanto, a intermitente perseguição espiritual, defrontamos um agente atuante e um paciente agradavelmente receptivo. Isso, porém, ocorre contigo porque o quero. Então vamos elevar nossos pensamentos a Deus Pai, de infinita bondade, justiça e misericórdia. Vamos elevar nossos pensamentos ao nosso anjo guardião, que está ao nosso lado, a nos guiar, a nos aconselhar, a nos proteger nos melhores caminhos da vida. Que elevemos os nossos pensamentos à espiritualidade superior, que nos ampara, ampara a nossa casa espiritual, que ampara a todos aqueles que têm boa vontade de se melhorar. E pedimos que possam vir estar aqui conosco, ao nosso lado, durante esse Evangelho, para abrir nossa mente, abrir nosso coração, para as mensagens que serão trazidas, para que possamos enxergar aquilo que, de alguma forma, não conseguimos enxergar, mas vai fazer diferença no nosso dia a dia. Que o Evangelho nos traga força, coragem, esperança e otimismo para os desafios da vida. Fica conosco durante mais um Evangelho. A mensagem escolhida do Evangelho está no capítulo 12, Amai os vossos inimigos. E o item que vai ser lido, os itens, no caso, serão o 1 e o 3. O título, pagar o mal com o bem. No item 1, nos diz o seguinte. Tendes ouvido o que foi dito, amarás ao teu próximo e aborrecerás ao teu inimigo. Mas, eu vos digo, amai os vossos inimigos, fazei bem aos que vos odeiam. E orai pelos que vos perseguem e caluniam, para serdes filhos de vosso Pai, que estás nos céus. O qual faz nascer o seu sol sobre bons e maus, e vir chuva sobre justos e injustos. Porque, se não amardes senão os que vos amam, que recompensa haveis de ter? Não fazem os publicanos também assim? E se saudares somente os vossos irmãos, que fazeis nisso de especial? Não fazem também assim os gentios? Eu vos digo, que se a vossa justiça não for maior e mais perfeita que a dos escribas e fariseus, não entrareis no reino dos céus. Está em Mateus, capítulo 5, versículo 20, e do 43 ao 47. E eu vou fazer uma lida também, dar uma lida, nas instruções, né, dos espíritos, que está no item 3. Se o amor ao próximo é o princípio da caridade, amar aos inimigos é a sua aplicação sublime, porque essa virtude constitui uma das maiores vitórias conquistadas sobre o egoísmo e o orgulho. Não obstante, geralmente nos equivocamos quanto ao sentido da palavra amor aplicada a esta circunstância. Jesus não pretendia, ao dizer essas palavras, que se deve ter pelo inimigo a mesma ternura que se tem por um irmão ou por um amigo, porque a ternura pressupõe confiança. Não se pode ter confiança naquele que se sabe que nos quer mal. Não se pode ter para com ele as efusões de amizade, desde que se sabe que é capaz de abusar delas. Entre pessoas que desconfiam uma das outras, não podem haver os impulsos de simpatia existentes entre aquelas que comungam nos mesmos pensamentos.
Não se pode, enfim, ter a mesma satisfação ao encontrar o inimigo a que se tem como amigo. Esse sentimento, por outro lado, resulta de uma lei física, a de assimilação e repulsão dos fluidos. O pensamento malévolo emite uma corrente fluídica que causa uma penosa impressão. O pensamento benévolo envolve-nos no eflúvio agradável. Daí a diferença de sensações que se experimenta, a aproximação de um inimigo ou de um amigo. Amar os inimigos não pode, pois, significar que não se deve fazer nenhuma diferença entre eles e os amigos. Este preceito parece difícil e até mesmo impossível de se praticar, porque falsamente supomos que ele prescreve darmos a uns e aos outros o mesmo lugar no coração. Se a pobreza das línguas humanas nos obriga a usarmos a mesma palavra para exprimir formas diversas de sentimento, a razão deve fazer as diferenças necessárias, segundo os casos. Amar aos inimigos não é, pois, ter por eles uma afeição que não é natural, uma vez que o contato de um inimigo faz bater o coração de uma maneira inteiramente diversa que de um amigo. Mas é não lhes ter ódio, nem rancor ou desejo de vingança. É perdoá-los sem segunda intenção e incondicionalmente, pelo mal que nos fizeram. É não opor nenhum obstáculo à reconciliação. É desejar-lhes o bem em vez do mal. É alegrar-nos em lugar de aborrecer-nos com o bem que os atinge. É estender-lhes a mão prestativa em caso de necessidade. É abster-nos, por atos e palavras, de tudo que possa prejudicá-los. É, enfim, pagar-lhes em tudo o mal com o bem, sem a intenção de humilhá-los. Todo aquele que assim fizer, cumpre as condições do mandamento: amai os vossos inimigos. Então, essa mensagem, ela vem esclarecer um pouco, né, essa ideia que às vezes é tão difícil de entrar na nossa mente, né, de que como assim eu vou amar o inimigo? Porque às vezes é tão difícil amar o inimigo, às vezes é tão difícil a gente amar e perdoar até mesmo aqueles que a gente ama, que está dentro da nossa casa, com quem a gente convive, com quem a gente tem afeição, quanto mais um inimigo, né? Mas os Espíritos, eles vêm justamente falar isso, que não é, como foi lido, não é você ter amor por um inimigo, né? É você fazer o bem, é você não retribuir aquele mal. E voltando lá, né, para o item 1, que foi lido, em que ele compara que se a gente só ama aqueles que amam a gente, se a gente só ama e trata bem aqueles que nos tratam bem, ele faz uma comparação lá com os publicanos, com os fariseus, com os escribas, para lembrar, né, porque esses personagens lá na época de Jesus, eles sabiam o mandamento, eles conheciam as leis mosaicas e eles divulgavam. Só que, na verdade, eles só tinham essa aparência de devotamento, eles só tinham essa aparência de que seguiam as leis divinas, mas, na verdade, eles eram hipócritas, né? Eles não praticavam, eles utilizavam, na verdade, a lei para que pudessem estar numa posição de poder, numa posição de dominação. E, na verdade, não agiam de acordo com a lei. Então, é como se nós fôssemos hipócritas também, se hoje nós frequentarmos as casas espíritas, se nós estudarmos os livros espíritas, se soubermos os fundamentos, os princípios do espiritismo, mas se nós não praticarmos, inclusive, entre essa prática está amar os nossos inimigos, né? E ele nos chama a atenção também, nesse texto, de que quando você consegue amar o inimigo, é uma grande vitória que a gente dá sobre o egoísmo e o orgulho, que nós sabemos que são as duas maiores chagas que nos impedem o nosso crescimento moral. Porque a partir do momento em que a gente consegue sobrepor essa ideia de que, mas ele não merece o meu amor, então a gente está sobrepondo o orgulho, né, a vaidade. Quando a gente pensa, mas amar, ele não merece o meu amor também, né? Eu que mereço, a gente está sobrepondo o egoísmo também, porque a gente está olhando para essa outra pessoa como uma pessoa necessitada, assim como nós, todos nós somos necessitados, cada um em um ponto. É, então, por quê? Se ele fez o mal, é porque ele ainda tem alimentado esse mal dentro dele.
Mas se eu consigo enxergar que esse mal não faz bem, eu não preciso retribuir, né? Então, não preciso desejar, não preciso querer me vingar, eu não preciso desejar o mal. Porque a gente vai dissipando o mal com o bem, né? A gente vai dissipando a raiva, o ódio com o amor. Então, a partir do momento em que a gente tem consciência, tem conhecimento intelectual disso, é preciso trazer para o coração, né? Não ficar lá como os publicanos, como os fariseus, e ficar só na mente. Então, é realmente trabalhar isso, dizer, não, eu sei que isso não me faz bem, eu sei que isso não faz bem para o outro, eu respeito o estágio em que ele está, eu respeito que ele fez isso, mas o mal que o outro me faz pertence a ele, não pertence a mim. É, nós aprendemos no Espiritismo que nós somos responsáveis pelo que nos acontece, não pelo que o outro nos faz. Então, se o outro me faz mal, cabe a mim saber como eu vou lidar com esse mal que ele me fez, né? E não assimilar essas energias, e não entrar nessa sintonia, né, que vem do outro. Outro esclarecimento, né, que os espíritos nos trazem é que a gente não consegue entender, né, esse amar os inimigos, porque a gente pensa, como é que é possível amar? Só que os espíritos, como inúmeras outras vezes, eles falam que, na verdade, é uma pobreza na nossa língua. Né, que atribui a uma única palavra vários significados. Então, a gente não consegue entender esse amar aos inimigos porque a gente pensa que amar aos inimigos é você ter ternura. E é como ele diz, é uma lei física que é impossível você ter ternura por alguém que você sabe que lhe fez mal, que lhe quer o mal, que pode lhe fazer o mal novamente. Então, é impossível porque o contato com essa pessoa, ela vai nos causar desconforto, vai nos causar pesar, sofrimento, diferente de um amigo. Então, ele fala que amar os inimigos não é você ter ternura pelo outro, não é você ter a mesma sensação, porque a gente precisa estar precavidos também, né, dos percalços, dos obstáculos do caminho. Mas ele fala que é preciso usar a razão, né? É você saber assim, aquilo que estava falando antes, né? Não. Se ele fez mal, isso pertence a ele, cabe a mim. O que eu devo fazer, né? Qual que deve ser a minha atitude? E aí ele vai enumerando, né? O que é, então, amar os inimigos, já que não é ter ternura, já que não é ter simpatia? Então ele fala, né? É você não guardar ódio, rancor, nem desejo de vingança, porque a gente sabe que se nós fizermos isso, nós vamos estar gravando muito mais do que o outro nos fez, porque a gente vai estar guardando, né, dentro da gente todo esse sentimento e aí promovendo, produzindo fluidos que a gente sabe que não vão nos fazer bem, que vão nos adoecer mentalmente, fisicamente, espiritualmente, né? Ou outra coisa, outra forma de amar o inimigo é você desejar o bem. Então, quantas vezes que uma pessoa faz mal para a gente e você não pensa em se vingar, mas você deseja que algo de ruim aconteça, ou pior, você comemora quando algo de ruim acontece a ele, né? Então, ele aqui, né, os espíritos nos falam justamente o contrário, né? Então, é você desejar o bem e você se alegrar com o bem que aconteceu, né? Então, outro motivo, outra forma, na verdade, de amar os inimigos, é não opor nenhum obstáculo à reconciliação, porque nós sabemos que muitas vezes, né, algumas pessoas falam, não, eu não tenho raiva, não, mas também não quero saber dele, não vou procurar ele. Mas aí a outra pessoa dá o braço a torcer, vamos dizer assim, e quando nos procura a vaidade, o orgulho, não nos permite que a gente facilite essa reconciliação. Então, às vezes, a gente quer humilhar, a gente quer se colocar numa posição superior e dificulta essa reconciliação. Uma outra forma de amar os nossos inimigos é estender a mão em casos de necessidade, né? Então, nós sabemos que todos nós somos irmãos, todos nós somos necessitados. Então, uma forma de você retribuir o mal e você demonstrar para o outro como ele deveria agir, qual a forma mais correta, vamos dizer assim, de agir, é você estender o braço para ele, né? Estender a mão para ele no caso em que ele estiver necessitado, não se negar a ajudar o outro.
Uma outra forma é abstermos, né, de por atos, por palavras, de tudo que possa prejudicar alguém. Então, às vezes, você não deseja vingança, você não guardou raiva, não guardou rancor, não deseja o mal, mas você sai espalhando, né, para as outras pessoas, contando o que aquela pessoa lhe fez. Então, acaba que a gente prejudica, né? A gente prejudica a imagem dele, a gente prejudica a relação dele com outras pessoas, porque nós sabemos que as relações, elas são feitas ali, na hora, né? Dependendo da energia e dos fluidos de cada um. E aí, se uma pessoa vai antecipadamente, já com uma ideia preconcebida do outro, isso pode atrapalhar mais ainda, então a gente está prejudicando aquela relação. Então, é a gente se abster, né? De atos e de palavras que possam prejudicar aquele. Aquela pessoa que nos fez o mal. E, por último, né? Ele fala que amar os inimigos é pagar com bem, sem a intenção de humilhar. Então, à medida que a gente cumpre essas condições, nós estamos cumprindo esse mandamento, essa lei divina de amar aos nossos inimigos. Então, esse é um grande convite, porque é um grande desafio, visto o degrau que nós, a maioria de nós estamos, conseguir cumprir esses requisitos, conseguir amar aos nossos inimigos e colocar em prática o que os espíritos nos ensinam. Mas que a espiritualidade possa nos fortalecer, possa nos guiar e nos auxiliar nesse desafio da vida. Então, estamos finalizando o nosso evangelho. Vamos, enquanto a nossa água vai ser fluidificada, vamos fazer a nossa prece final. Mestre amado Jesus, nós te agradecemos imensamente pelos ensinamentos que nos trouxestes, pelos exemplos que nos permitem visualizar e ter a certeza que esses ensinamentos podem ser colocados em prática. Que nós possamos ter a força moral e a boa vontade de colocar em prática os teus ensinamentos no nosso dia a dia. Que nós possamos nos elevar acima dos nossos vícios, acima das nossas características que arrastamos por diversas reencarnações. Que nós possamos dar um passo a mais na nossa evolução espiritual. Que nós possamos aprender cada vez mais a olhar para o próximo como nosso irmão, como um necessitado de amparo, de perdão e de auxílio, assim como nós também somos. Que a espiritualidade superior possa nos amparar. E que nós possamos estar sempre conectados com eles e abertos à sua boa influência. Que a luz, que a paz e que o amor da espiritualidade envolva todos nós e nos auxilie na caminhada da vida. Que assim seja.